Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Amém. Então, queridos irmãos e irmãs, hoje, sexta-feira, dia 19 de agosto, nós vamos continuar a nossa quaresma de São Miguel, estimulados pela palavra. Hoje está em Mateus, capítulo 22, versículo 34 a 40, e também pela carta do Papa Francisco. O Evangelho assim nos diz: naquele tempo, os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então, eles se reuniram em grupo, e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. A carta do Papa, nós vamos ler hoje dos números 14, ou comentar dos números 14 até o número 18, ele vai falar que esse chamado de Deus é para ti também. E ele diz o seguinte: para ser santo não é necessário ser bispo, sacerdote, religiosa ou religioso. Muitas vezes somos tentados a pensar que a santidade esteja reservada àqueles que têm possibilidade de se afastar das ocupações comuns para dedicar muito tempo à oração. Não é assim. Todos somos chamados a ser santos, vivendo com amor e oferecendo o próprio testemunho nas ocupações de cada dia, onde cada um se encontra. És uma consagrada ou um consagrado? Ser santo, vivendo com alegria a tua doação. Estás casado? Ser santo, amando e cuidando do teu marido ou da sua esposa, como Cristo fez com a Igreja. És um trabalhador? Ser santo, cumprindo com honestidade e competência o seu trabalho ao serviço do irmão. És progenitor, avô ou avó? Ser santo, ensinando com paciência as crianças a seguirem Jesus. Estás investido em autoridade? Ser santo, lutando pelo bem comum e renunciando aos teus interesses pessoais. Deixa que a graça do teu batismo frutifique em um caminho de santidade. Deixa que tudo esteja aberto a Deus e para isso opta por Ele. Escolhe Deus sem cessar. Não desanimes, porque tens a força do Espírito Santo para tornar possível a santidade. E no fundo, esta é o fruto do Espírito Santo na tua vida, este. Quando sentires a tentação de te enredares na sua fragilidade, levanta os olhos para o crucificado e diz-lhe: Senhor, sou um miserável, mas vós podeis realizar o milagre de me tornar um pouco melhor. Na Igreja santa e formada por pecadores, encontrarás tudo o que precisas para crescer rumo à santidade, qual noiva recoberta de adornos. O Senhor comulou-a de dons com a palavra, os sacramentos, os santuários, a vida das comunidades, o testemunho dos santos e uma beleza multiforme que deriva do amor do Senhor. Essa santidade a que o Senhor te chama
irá crescendo com pequenos gestos. Por exemplo, uma senhora vai ao mercado fazer as compras, encontra uma vizinha, começam a falar e surgem as críticas. Mas essa mulher diz para consigo: não, não falarei mal de ninguém. Isso é um passo rumo à santidade. Depois, em casa, seu filho reclama a atenção dela para falar das suas fantasias e ela, embora cansada, senta-se ao seu lado e escuta com paciência e carinho. Trata-se de outra oferta que santifica. Ou então, atravessa um momento de angústia, mas lembra-se do amor da Virgem Maria, pega o terço e reza com fé. Esse é outro caminho de santidade. E em outra ocasião, segue pela estrada fora, encontra um pobre e detém-se a conversar carinhosamente com ele. É mais um passo para a santidade. Sucede às vezes que a vida apresenta desafios maiores e através deles o Senhor convida-nos a novas conversões que permitam a sua graça manifestar-se melhor na nossa existência, a fim de partilharmos a sua própria santidade. Outras vezes, trata-se apenas de encontrar uma forma mais perfeita de viver o que já fizemos. Há inspirações que nos fazem apenas tender para uma perfeição extraordinária das práticas ordinárias da vida cristã. Quando estava na prisão, o cardeal Francisco Xavier Nguyen Van Thuan renunciou a desgastar-se com a ânsia da sua libertação. A sua decisão foi viver o momento presente, cumulando-o de amor. Eis o modo como a concretizava: aproveito as ocasiões que vão surgindo cada dia para realizar ações ordinárias de maneira extraordinária. Desse modo, sob o impulso da graça de Deus, com muitos gestos vamos construindo aquela figura de santidade que Deus quis para nós. Não como seres insuficientes, mas como bons administradores da multiforme graça de Deus. Os bispos da Nova Zelândia ensinaram-nos justamente que é possível amar com o amor incondicional do Senhor, porque o ressuscitado partilha a sua vida poderosa com as nossas vidas frágeis. O seu amor não tem limites e, uma vez doado, nunca volta atrás. Foi incondicional e permaneceu fiel. Amar assim não é fácil, porque muitas vezes somos frágeis, mas precisamos, para podermos amar como Ele nos amou, Cristo partilha conosco a sua própria vida ressuscitada. Dessa forma, nossa vida demonstra o seu poder de ação, inclusive no meio da fragilidade humana. Que nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre do seu lado para te defender, dentro de ti para te conservar, diante de ti para te conduzir, atrás de ti para te guardar e acima de ti para te abençoar, pela imposição de minhas mãos sacerdotais e os merecimentos da Virgem Maria, Mãe de Deus, e de São Miguel Arcanjo. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Oremos. Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos pela intercessão de São Miguel essa sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Um dia abençoado para todos.